Salve, Coringa! Bom dia aí, galera. Bom dia quem tá aí na live. Bom dia, Coringa. Bom dia todo mundo. Galera, hoje tô aqui testando meio que com o jogo aqui com vocês, né? O novo PubLight, né? Eu vou explicar pra vocês por que é o PubLight. É a mesma coisa do PubLight. É a mesma coisinha. Sim, mano, tô no modo treino aqui, tô testando. Tendo minhas primeiras impressões aqui. Não é a primeira impressão, né? Não vou mentir, né? Que também não tem nem como mentir, que eu postei um vídeo. Como é que é a primeira impressão? Se eu tô... É que eu sou maluco, galera. Então, quero só vocês aí. Como foi? 8x. Eu consegui 8x por causa da aparência dela. Salve, Bruno! Mano, fiquem aí na live. Que eu... Sério, eu quero apresentar esse jogo aqui pra vocês. E se vocês gostarem, eu peço que vocês baixem, né? Galera, eu vou fazer de tudo pra tentar pegar o APK e colocar aqui na descrição pra vocês não terem o trabalho de baixar pelo TapTap, né? Que eu baixei pelo TapTap. E lembrando, eu não tenho conta lá. Que eu sei que alguns, eu acho que alguns vão achar que eu tenho conta e etc. No TapTap, mas não, eu não tenho conta no TapTap. Eu tenho, mas eu não uso, porque dá preguiça de colocar. Então, é isso, galera. Mas a imagem eu sei que não vai estar boa, porque a internet tá lenta pra caralho, né? Mas eu sei que é potencial dos meus subs. E aí... É verdade, Coringa. E esse ponto aí que o Coringa falou é realmente verdade. Quer dizer, mais você pode criar pra... É verdade, mano. Mas tem, tipo, como criar pro TapTap ou tem como criar para o... A Team, tá ligado? Eu criei pelo TapTap, depois pela Team, sei lá o que foi que eu fiz uma doideira aí. Que, logicamente, não recomendo que ninguém faça, mas foi o que eu fiz, né? Sério, galera, vou jogar uma play pra vocês verem. Na moral, tô errando os tiros todinho. Galera, e as armas aqui é muito diferente do que algumas pessoas acham, tá ligado? A arma é fraca, na real, vocês têm que ver o bullet drop das armas, velho. É incrível esse bullet drop. Na moral, tô saindo uma play pra vocês. E eu quero que vocês vejam. É verdade, mano. O ping aqui é que ferra tudo. Mas é só você não jogar tipo 6 horas, 7 horas. Joga de 10 horas, 11 horas de manhã. Dá de boa. O jogo, sério, esse jogo aqui é top. Eu quero mostrar uma coisa pra vocês, que eu acho que vocês não anotaram, mas eu quero que vocês vejam isso aqui. Mano, no PubLight, eu tô achando que o PubLight copiou esse jogo aqui, galera. Sinceramente, vê só por quê. Saca. Esse jogo também tem como correr tomando energético. Igual no PubLight. Tá ligado? E eu tô achando que copiou. Não, eu não tenho certeza. O recuo pra mim tá muito easy ainda, né? Eu devia colocar um recuo maior, mas tá começando, tá quase parecido com o de PC. Falta pouquinho, né? Olha lá, é bullet drop. Isso aí tá... E também tem um... É verdade, velho. Eu vou mostrar agora pra vocês. Que parece que o boneco tá se masturbando.
Eu até fiquei meio que em choque quando eu vi um negócio desse, velho. Pô, que porra é essa que colocaram no jogo, Marreco? Esse aqui é outro. Eu vou mostrar aqui. É calma aí. Não passa mal. Vê. Cadê? Aqui, ó. A granada. Na moral, quando eu vi isso aqui, velho, eu disse, meu irmão, vou, chacoalho o negócio perto da boca e se sai, velho. Eu fiquei tipo, caralho, mano, como é que você tá no jogo, mano? Na real, como é que você tá no jogo? Aí eu, preste atenção, disse, deixa eu tirar minha mente disso aí, deixa eu tirar minha mente, que não é isso que tá acontecendo, não. Na moral, recuo top, hein? Gostei. É verdade, mano. Cadê? Deixa eu... Na moral, o recuo tá top. Vou aqui sair pra jogar uma partida aqui pra vocês, galera. Jogar essa partidinha aqui só pra vocês verem como é que o jogo tá. Tá foda, tá foda. Tem, cara, o ping tem um cheaterzinho que eu andei pesquisando, né? Mas é a vida, galera. A gente pode ficar puto? Pode, eu fico puto direto. Mas, é, né? Baixa aí, mano. Baixa, eu tô esperando você aqui na live. Galera, não sai da live não, que eu vou... Hoje é um dia que eu tô querendo zoar na live. Tô querendo fazer uma coisa diferenciada hoje, porque só postar vídeo, eu acho que eu não tenho interação muito top com o canal. Então, vou ver aqui. Baixa aí. Ok, mano. Agora meu nome eu não sei dar não. Eu tenho que pegar o IP, tá ligado? É, eu tava jogando, galera, tem um que veio no meu segundo canal dizendo que eu puto com Free Fire, velho. Tipo, eu jogo, tá ligado? É, Free Fire. É, eu jogo Free Fire, só que eu só jogo com, tipo, os caras não conseguem, é PUBG. Erika Souza. Oxe, como é que tu colocasse o nome, mano? O meu não deu pra colocar, não. Toda vez que eu tentava colocar é meu nome, ele dava erro, só pegou o nome em... Nome em coisa. Eu vou tentar aí, velho. Eu acho que eu criei outra conta, não sei. Depende. Velho, tem tanto play no... É platina, velho. Tem tanto play. Na moral, ó. Sério, eu gosto de ser assim, velho. Na moral. Aí, tomara que não lague, tomara que não lague. Você tem que fazer o quê? Tem que fazer um WeChat aqui, é melhor. Era no WeChat, ah, velho. Eu tenho o WeChat, então acho que eu vou fazer outra conta. Eu tenho o Apple, é o WeChat. O WeChat eu tenho. Calma aí. Vou ocupar nessa aqui. Ô, Coringa, galera, qualquer pessoa aí, vocês sabem se tem como subir de rank pra conquistador, essas coisas? Deixa aí, se vocês sabem. Se ter, vai ser melhor ainda. Aqui, ó. Eu odeio esse canto, mano, galera. Vocês devem ter visto aí quando eu postei o vídeo, né, ontem. Na moral, velho, que lugar amaldiçoado. Peguei aquele colete top. Miteiro, não peguei esse colete. Na moral, pô. O jogo é massa, que ele é zero auxílio, entre aspas. Entre aspas, ele é zero auxílio. Essa porra da minha reta, nunca esse boneco pra quebrar logo ele. Tá lá em cima. Eu vou tentar ganhar essa aqui, galera. Não tenho certeza não. Essa aqui eu não... Essa...
parte. Eu não tô me importando tanto não de ganhar não, porque eu sei que eu não vou ganhar aqui no Coelho, né? Por causa do... A minha internet tá muito lenta. Acho que o vídeo deve estar tão ruim aí pra vocês. Desculpa aí, galera. Desculpa aí. Dá uma zoada aqui. Ó, com o boneco cura, velho. O que eu gostei do boneco é isso aqui, ó. Começar a pegar um cover ele se arma, eu gostei. Na moral, top. Vou pegar a KM, eu acho, no lugar dessa 12. Sendo que a 12 é melhor do que a KM, porque a KM é um roubo do cara. Essa arma aqui, meu irmão. Primeira. Opa, não. Já era. A Desert Eagle. Mentira, eu errei de novo esse nome, meu. Eu fico passando vergonha. Você, como é que diz aqui, galera? Esse negócio chato, cadê? Vou pegar aquela bala. Claro que não vou pegar a KM, galera. É um jogo que eu sei, é um jogo, um gráfico lixo. Mas, é galera, ele tá melhor do que o... É sério. O PUBG tá um lixo, desculpa aí galera, dizer esse negócio, mas o PUBG tá um lixo, velho. Não, não tá me dando vontade de tá trazendo. Chegou o cara aqui. Os caras chegou aqui de bomba. Eu acho, né? É, não tá marcando nada no mapa, eu acho que não. Tô caçando esse negócio aqui. Caramba. Morre não, caramba. Porra. É carro. É, como é que é? Ele não é comigo que o Mizinguento tá aqui embaixo mesmo. Opa! Se perdeu, pequeno gafanhoto. Na moral, Desert Eagle é foda. Isso é Desert Eagle. Eu acho que é Desert Eagle, né? Eu nem tô ligado nessa arma. Esse jogo aqui é pra todos, velho. Gostei dele. Tem pra subir capa, só que eu tirei essa porra de subir capa. Pra mim não combina, não. Essa Desert Eagle aqui é foda. Gostei. Vou subir aqui, galera. Vou ver se tem inimigo aqui em cima. Inimiga Price. A receita tá o jeito do bug, né? Aqui, galera, não posso estar. Desculpa aí, Gasora também. Muita zoada de fundo, né? Que eu fico fazendo play com muita zoada de fundo. É por causa do. Eu não tenho um quarto com uma porta, aí fica difícil pra mim, né? É difícil trazendo as coisas aqui pro canal, né? Como ser um canal pequeno, nem por causa disso aí. Porque financeiramente também é ruim. Aí, às vezes, quando dá pra trazer, eu me esforço e trago. Mas também quando não dá, não tem como. Mas isso não importa, gente. Que marrecagem é essa? Vamos lá se divertir, que hoje a gente tem que se divertir, pô.
Ah, eu peguei pra mim um capatre. O silenciador. Fiquei quanto tempo que a gente vive ainda? 50... Eita porra! 52 vivos ainda, galera. Vamos lá. De Desert Eagle. Será que consigo? Deixa eu ver alguém correndo. Eita. Tô beirando o safe. Vamos lá, né? Sabe, galera? Eu gostei desse jogo aqui. Eu acho que vocês iam gostar. Além dele parecer um pouquinho com Minecraft, né? Não, mas eu gosto de Minecraft, até jogo. Eu gosto de qualquer jogo, tá ligado? Não importa, não. Às vezes eu tenho preconceito com Free Fire, porque não... Véi... Eu tenho raiva do Free Fire por causa do... Por causa que os desenvolvedores do PUBG, velho, não tomam, tá ligado? Eu tento criar uma indignação pra... Eles notem que isso tá afetando, tá ligado? Tipo, precisa copiar o Free Fire pra ser um jogo top. Cada jogo tem sua essência, tá ligado? Aí só porque o jogo tá fazendo sucesso, que vai mudar totalmente o jogo. Né? Isso se chama ganância por dinheiro. Parece que essa bola atravessa o rio. Deixa eu testar. Tá porra. Ó o carinha. Tem um cara me dando... Ah. De SKS. Na moral, não. Eu ouvi um cara dando um tiro de silenciado de... Pra cá. Sabia que era pra cá. Às vezes quando eu não ouço... Opa! Tá de boa. Ah não, ele é o portal. Esse portal dá um do canto. É de fechar a cu. Ó, jogaram o item aqui, ó. Jogaram o item fora. Será que dá pra passar pra lá? Vou tentar. Vamos tentar. Acabei de carregar meu telefone, velho. Isso aqui serve pra quê? Sinceramente. Não deve ser pra nada. Caralho, desce? É o mesmo. O que lasca esse jogo é o ping. Bem que o Coringão disse. E os caras cocorado, cheirando parede. Na moral, esse cara deve estar com o cu trancado.
E lá se foi mais um pequeno gafanhoto. Acho que eu tenho. Acho que eu vou trocar. Cadê a sniper? É, a sniper, vou trocar. Ah, não, velho. Na moral, eu sou fiatinho, né? Sou fiatinho. Sorte do caramba! Sorte do caramba! Na moral, agora eu tive a maior sorte que alguma pessoa já teve no mundo. Eu não sei que bomba tá vindo. Meu Deus, tá coçando. Me avisa aí quando vocês forem entrar, que eu vou ficar esperando vocês, tá ligado? Quem quiser jogar comigo aí, eu vou passar o meu ID. Vocês me adicionar, tá ok? É que eu até adicionaria vocês, mas é foda que eu como é que está esse jogo. Aí, né? Boobac, badado, bananada. Eu achava que essa mulher era, que esse menino era uma mulher. Serão. Quer dizer, certeza que não tem certeza de nada. Cat. Quer de quanto que esse miserável tá ali? Tá aqui, ó. Tá por aqui, deve estar por aqui mesmo. Boom back, mama, boom back, mama, mama, boom back. Opa, tem um. Velho, o Koshkig tem um sistema de respiração, é bem realista. Pra quem se importa com realismo, isso é muito top. Doze vivos, deve estar mais pra lá, né? Deixa eu ver que mira é essa, que mira é essa? 6. Mira 6. Vou me mandar daqui. Agora get the safe, son. Né? Ai, ai. Ah, não tem, acho que tem ninguém na live, não. É osso pra morar lá, vamos jogar. Vamos fingir que tem alguém. Moon back, mama, moon back, mama, moon back, mama, moon back. Era pra ter um carro aqui, né? Eu tenho andando. Eu não deixei nenhuma granada, era pra testar. Se eu vi alguém, eu acho que vou testar. Eu amo esse step-tap. Eu nunca desinstalei. Mesmo tendo um raio dessa porra de step-tap, uma vez instalei, né? Opa, drop.
O cara tudo felizão, roubando meu drop. Na moral, acho que eu vou pegar essa rambosa. Monta a porra da arma todinha. Vai. Carrega. Smoke ali. Agora, WP é uma coisa que eu nunca vi. Eu juro a você que eu nunca vi uma WP nesse jogo. No modo competitivo, Zé. Cara. Que porra de. Nem sei como é que é as armas. Opa! Vai, abre a mira. Se não matou esse cara agora, nunca mais, meu filho. Toma, que não mata o quê? Só se tiver de hacker. O treinador de sniper. Só, e só foi tiro, viu? Na moral, só foi tiro nos caras e os caras não morreram. Morre um caramba que morre, eu duvido. Trinta e um minutos de live. Eu acho que eu passo só uma hora, galera. Não sei. Deve vocês que decidem aí. Né? Boom, back. Bam, bam, boom. Acho que eu vou subir lá pra cima e ficar de sniper. Quem aparecer é tiro no miolo. Sem nada por enquanto. Tá massa. Caramba. Cadê os cara? Não tem ninguém aqui. WP não tem. Uma arma não tem, velho. Eu queria pegar aquela arma. Opa. Na moral, eu vou no geral pro saco. Uma ser melhor do que ministro no jogo de salsicha. Chegou aí, Coringa. Tô ganhando, mano. Tô ganhando naquele pique. Você perdeu aí o headshot, hein? Você perdeu, foi headshot em qualidade. Se eu ver outro, vai pro saco. É massa a gente brincar um pouquinho aqui nesse game, né? Quem é o filho dela? Nem vi o que esse cara tinha. Deixa eu ver se que esse cara tem. Meu. Só tinha algumas besteirinhas aqui. Boom bap, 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 boom bap, chubida, bap, boom bap, chandandum, só falta um. Yeah, yeah, queria mais que estivesse longe, se estiver longe, ele toma, snipada. Ai. Pega a visão! Na moral, era pra ter dado sniper, mas... Ai, ai. Vamos ver. Caralho, é engraçado demais, velho. Esse jogo é engraçado demais. Tá baixando já, né, não, Coringa? Na moral, acho que daqui a pouco eu vou comer, tô com uma fome do caramba, velho. Nem comi, nem dormi, pra falar a verdade.
Onde é que olha o ranking aqui, mano? Sabe como é que olha o ranking? Não sei nem como é que olha o ranking, velho. Eu acho que vou mudar o nome. Só nível 10 agora pra mudar o nome. Olha, pega meu ID aí, ID é IMG618. Pega esse ID aí. Que eu acho que não vou mudar não de conta, não save. Gravei um vídeo aqui pra vocês. Tá saindo depois. Tem que ter gráfico aqui. Tu quer que eu mudasse gráfico? Tem que mudar gráfico, né? Ah, entrou a música. Tem um cara nível 58 aí. Rank 58, né? Modo guerra. Esse é o melhor. Acho que eu não sei, né? Eu nunca testei aqui nesse jogo. Mas no pub normal, no pub de like, top. Cara, que vacilação foi essa, velho? Tá aqui embaixo. Quero. Tô indo. Galera, na moral. Lá ele tá de maiô. E é? E é? Lá ele tá de maiô. Que onda, marreco. E a balinha comendo aqui, galera. Balinha comendo aqui do lado. Eu achava que esse mizinhento não ia morrer não, galera. Na real, de condenado. Aí, pô. Aqui é tipo sanhoque, né? Tem um cara me dando bala aqui, eu não tô vendo. Caracas. Você é lindo, filho. Porra. Fui responder a menina, tô fudido. Na moral, sou o cara mais fudido do mundo. Sou gado. É foda uma coisa dessa, né? Na moral.
Na moral, vou... Desafio. Jogar de KM, bora lá. KM. Porque sou bicho solto. Vai. Depois eu respondo ela, depois da live. Eu pauso aí depois e respondo ela. Na moral, 8 caras só. Essa minizona é easy. É, até agora tá easy, né? Quando chega de noite, aparece o Isaac e... Opa. Vou de 12. Eu aprendi a ganhar. Olha lá. What the fuck? O cara levou mais tiro do... Ah, não, velho, não. É foda uma coisa dessa. Na moral, o cara levou tanto tiro. Ele pode tirar a onda que ele quiser. Que ele tomou um banzinho gostoso, ele tomou. E dá aqueles picantes. Esse aí vai criar vai ter que criar outra conta, porque essa conta dele tá suspensa. Calma aí, galera. Vou responder a menina aqui e já volto. Não tem nem como pausar, né? Ah, é foda. Eu vou responder ela não. Depois eu respondo. Irmão, bora lá. Tem esse negócio, na minha também é ruim. Mas bora jogar que nós. Eu tava dormindo, mas. Cê top. Faz silêncio! Faço não. Eu porra. Estressando. Não cala a boca. Não. Vem aí sim, mano, aí sim. Vem! Adiciona aí, eu. Ó, o meu ID é esse aqui, ó. Pega meu ID. Meu ID é 2MG6I8. Vou tentar escrever aí na live, galera. Deixa eu... Não, vou te mandar pelo WhatsApp. Vou te mandar pelo WhatsApp, tu repassa pros outros. 2MG6I8. Pá, pega aí esse... Eu gosto do seu cachorro. Esse coisa aí. Que foto selvagem, tá? Será? É. Foi o menino aqui, eu tava respondendo. Ah, o cara sério. Não, quero ser um cara sério mesmo. Deixa aí, cara sério. Sou Saitama. Ah, guys. Só nível 10 que eu posso trocar de nome. Ok, mano, tá baixando ainda, então eu vou jogar aqui. Por enquanto tá baixando aí ainda, eu vou jogar aqui. Nossa, 8x8, né? É, 8x8. Call of Duty, galera. Se liga. Morre não, tá. Um hacker. Ah não, não começou a partida ainda. É um pub light modificado. Aí. Que droga, travou aqui. Funciona, meu irmão. Tá funcionando não.
Calma aí que eu vou tentar pegar uma sniper. Cadê sniper, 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 sniper? Ah, pega essa aqui. Se liga, Marreco, se liga. Já era, isso aqui já era. Brinca comigo não. Pega a visão. O cara tá de WP ali, meu. Acaba não. Aqui não passa nada. Aqui não passa nada. Na moral. Máximo aí. Mataram. Pega a visão ali. Pega a visão. Recua tudinho, recua, recua, que o pai tá chato. Ah, tomei. Na moral, eu vou pegar esse cara agora. Fiquei puto. Agora eu vou pegar ele. Calma aí. Como é que ele toma? Morreu, otário. Gostou? E pior que ele não abre a mira. Ele tá bugado, galera. É massa, gostei. Na moral, esse cara não morre não, eu vou lá matá-lo. Calma aí que eu vou pegar esse o de 100, calma aí que eu vou pegar o de 100. O de 100, o de 100. Cadê o sniper? Cadê o sniper? Ah, velho, então tá, tem cara de hacker. Já tem cara de hacker, meu compasso. O cara, o que me matou não foi ele não, foi o cara que tava atrás. Matei.
Vai se fuder, marreco. Ah, acertaram com o cara de vermelho. Vou lá pegar ele. Desculpa, é zoada de fundo, galera, mas... Tem aquele de vermelho, velho. Eu quero pegar o cara de... O cara de vermelho. Tá ruim. Toma! Pega essa visão. O problema deles é que eu sou um bom sniper, né? Um ou dois eu levo, um ou dois eu levo. Ah, fui pego pra outra. Um ou dois eu levo e a gente ganha. Tamo ganhando, e aí? Tá fervendo. Tá fervendo. Team match. Let's go. Fiquei em segundo lugar. Não é tão ruim, não. Né? Ganhei. Mais um, né? Mais um pro pai. Galera, eu acho que eu vou acabar com a live. Preciso comer, tô morrendo de fome, maluco. E tá tendo confusão aqui em casa. Tô olhando a foto da rata aqui no WhatsApp, cada mina feia do crampo. Cada mina de dar medo. Cada menina que quando eu olho, me dá desgosto. Porra, marreco. Você é foda, viu? Foda uma porra dessa. Dá não. Eu vou acabar com a live agora, que tá quase dando uma hora de live. Vai ter mais. Daqui a pouco eu tô upando um vídeo top. É um vídeo bem foda, um vídeo bem gostoso. Aquele vídeo de gerar tesão, de dar subir na cruz. Mas vamos lá. Foi isso aí, galera. Né? A playzinha. Com o doutrinador aí, doutrinando na salsicha. E é isso aí. Tá vendo o meu irmão aí? É na câmera? Olha ele aí, ó. Foi isso. Falou com essa imagem aí, olha. Com essa imagem. Falou, falou.